Opa, olá, começamos a live do Força Livre dessa quinta-feira aí, tamo aí. Bora lá. O de Sergipe revelam a injustiça cometida contra o ex-governador de Sergipe, Marcelo Deda. Já começou a fazer aí as coisas, cara. Deda foi acusado de abuso de poder político e econômico, mas absolvido por unanimidade pela Justiça. Segundo o deputado, a decisão judicial confirma a integridade do político, que também foi líder da bancada do PT e prefeito de Aracaju. Maria. O Daniel também repudia a denúncia feita na época por uma revista de circulação nacional. Segundo o parlamentar, uma indenização destinada à família do ex-governador sacramentou as inverdades levantadas contra ele. É isso aí. Da frente parlamentar, Vamos lá, vamos comentar, curtir, compartilhar, bora. Considera equivocada a decisão recente do Superior Tribunal Compartilhar nos grupos aí, ó. Derrubou o liminar da Justiça Federal e autorizou a nomeação de Sérgio Nascimento para a presidência da. Vamos lá, e aí, Alan, beleza? Vou compartilhando aí com os grupos. Vamos mandar esse vídeo para frente, para o espaço sideral. Vamos lá, eu estou fazendo aqui um grupo. Benedita da Silva, do PT Fluminense, agradece. Fala, Benê, o que você falou? O Fórum Nordeste Mulheres Negras e Poder. Daí, Márcio. Beleza, Manolo? Ajuda a passar para frente aí, Alex, beleza? Participação da mulher negra na política. Vamos mandando para frente aqui, ó. Olá, hoje na casa da Drica. Abraço, brother. Manda um oi aí, beleza? E Alex, ao vivo de Goiânia. Ah, Goiânia, é nóis. Tamo junto, cara. Um abraço, pessoal. Tô indo para Goiânia em abril. Não era para falar. Não tô nada, brincando. Não vou falar mais. Amigos do La Mundo. Vamos que eu tô passando aqui nos grupos o vídeo. Daí, Alan, muito bom, mano. Certa resposta, bora. Começou, o ao vivo já caiu antes, aí voltou, daí, vamos lá, não sei nem como é que tá indo, mas vamos fincando fogo aqui, ó. Fúria. Vamos botar na Fúria do Rock também. Dando uma música pra Goiânia. Alô, Goiânia! Tem já algum nego aí, né, cara? Conheço uma turma legal de Goiânia. Ó, mais um. E foi pros grupos. E agora é só botar no meu Face ali. E é a importância. Pode ser compartilhar meu vídeo. Compartilhar agora público. Compartilhei. Isso foi compartilhado na sua linha do tempo. Vamos ver se foi. Eita, foi! Pronto, tamo lá. Shows de bolota, agora vai. Mandar um som pra Goiânia, mandar um abraço pra turma em Goiânia. Goiânia é bom, né, Alex? Tamo junto aí. A Marijane hoje na casa da Drica. Abraço, brother, manda um oi. Oi, Mari, beleza? Tamo aí, mana, vamos. Vai gerar a mudança. Mudanças são sempre boas, cara. Nunca são ruins. Às vezes são ruins. Ai, Dor. Vamos ver aqui onde é que eu tô. Pronto. Aí, ó. Vamos ver se abre lá. Abre. Estamos na live já. Pronto, tá valendo. Presidência. O presidente da Câmara, Rodrigo Maia, defendeu o fortalecimento eu quero participar. O que é o quê? No parlamento. Para Maia, a Câmara tem trabalhado em conjunto com os prefeitos para garantir a prestação de certa resposta. De qualidade para a sociedade. Voltamos com a minha live. Live é live, cara. Live. Bora. Eu tenho que puxar essa live pra cá. Aí, senão não me acho mais. Agora foi. O Alex mandou ali. Top, JM Bueira. Salve, JM. Como é que tá, querido? O JM Bueira. Deixa eu ver aqui, tá certo. Essa aqui vamos apagar. Olha que legal como o cara começa mais cedo aí. Ó. Tá tudo certo, meu. Pronto. Estamos prontos. Estamos com o bloco de pedidos fechado até às 10 horas da noite. Estamos com o fone caindo aqui. Ah, velho. Tem que comprar um fone novo, então.
Tá feio meu fonezinho aqui, ó. Já foi melhor. Eu tenho que tirar alguma coisa do meu orçamento, que já é pequeno, para drenagem do meu fone aqui, velho. Tá flocos, tá quase indo pra banha. Mas esse fone é de guerra, ele vai durar mais alguns dias. Pelo menos hoje. Este programa ele vai ter que fazer, querendo ou não querendo. Deixa eu ver se tá funcionando. Tá funcionando tudo certinho. Ele só tá velhinho, coitadinho. Mas ele vai voltar. O Felipe Dal Piccoli mandou. E aí, homem, beleza? Beleza, Felipe, como é que tá? E aí, Rodrigo Digão? Ah, tu tá aí, tio. Tamo aqui, ó. E aí, Roberto Chiesa, opa, amigão. Quando der, toca um AC/DC. Vamos tocar sim, Roberto. Então, vamos deixar teu pedido guardado aí. Aí, Robson Marieiro, Bragança Paulista. Como é que tá, Marieiro? Beleza? Tamo junto, cara. Aí, o pessoal olha pro vídeo, eu tô torto lá porque eu tô aqui no computador, né? Diz o Rodrigo Digão. E por que não? Boa pergunta. Aí, Paulo Pisoni, Buenas Fera. Toca minha música e manda um rock and roll pra galera que é uma Força Livre. Tamo junto aí, Paulo. Travou? Não, aqui tá funcionando. Travou aí, cara. Eu acho. Aqui tá funcionando. Acho. Daí, Thiago Rizzi, beleza? O Digão mandou aí, se fosse azedar a vizinhança hoje só pra se incomodar. Digão, hoje tem churrasco lá no Sotorivas, tá ligado, né? Então vai dar PT, de qualquer forma. Mas um pouco tem que fazer o programa de Ray-Ban aqui, por causa da claridade. O Digão tá dizendo que não travou, e é verdade, mano. Ó, o Thiago, tem como tocar a Vida Fé de Gasolina? Sim, senhor. Já vamos colocar teu pedido lá, Thiago. Deixa pra nós. Ó, o Paulo Pisoni voltou. Ô, Paulo, nunca saiu, mano. Tua internet que deu um catatal aí. Acontece. Fala em catatal e falando em internet. Pera aí, deixa eu botar aqui o... Tá quase. Tá, falta 3. A equipe tá me informando aqui que falta só 3 minutos. Show! Estamos uma semana atrasada com Força Livre. Pois é, Digão. Vamos tudão. Não sei nem onde é que tu andou na semana passada, mas eu espero que tenha aproveitado. Ó, tá ok, tá bom, diz o Paulo. Claro que tá bom. Paulo tá loucão. Ô, louco, mano. Saiu a tua internet do ar aí, Paulo, e voltou. Aqui tá beleza. Ah, pois é. Tamo junto, cara. Tem isso aqui. Deixa eu ver se eu consigo botar aqui. Aqui, ó. Ai, caramba. Eu gosto quando o computador colabora assim. Agora ficou. Assim, ó. Não vai dar pra ouvir, né? Mas era a vinheta nova ali. Nós estamos com vinhetas novas agora. Vinhetas 2020. Daí, Douglas Camassola, beleza? O Thiago Rizzi Pisoni, isso são coisas que acontecem em Garibaldi. Aí, ó, seu Pisoni, o Thiago tá dizendo que realmente coisas que acontecem em Garibaldi. Em Garibaldi acontecem coisas que você nem imagina. O pessoal bate na avenida, derruba a poste, derruba a internet. Fiscalizar! Então, tá ligado já? Pra quem não é do ramo, vamos lá. O programa tem 16 anos, tá fazendo 16 anos. Funciona toda quinta-feira das 8 à meia-noite, aqui na Rainha FM 90.9, em Bento Gonçalves, do Rio Grande do Sul. But a gente faz ao vivo também. Aí, Andreco, beleza? A gente faz ao vivo também na internet. Você acessa o site www.radioforçalivre.com.br. Escreve lá, radioforcalivre.com.br. E aí você entra lá no cantinho direito, clica lá e tá ouvindo o programa que vai tranquilo das 8 até a meia-noite. Como diz o JM Boeira, hora de birem do Força Livre. Queria tanto ouvir qualquer uma do Engenheiros do Havaí Abraço. O Carmen vai ouvir. A Carmen Branker, a mãe dos guris. Beleza, Carmen? Vai ouvir sim, eu vou tocar. Deixa pra nós. Demora um pouco, mas vai dar. Daí, Renato e Stefanão, como é que tá, Manolo? Beleza? O homem do táxi que mais roda na Serra Gaúcha. Tudo joinha, velho?
Tudo certo? Então é o seguinte, meu, tá começando o Força Livre aqui na Rainha FM 90.9 em... agora. Aí, ó. E locução de Val Monteiro e José Carlos Andrade. Boa noite pra você. Boa noite! A Voz do Brasil está de volta amanhã. Ouve a vinheta nova, então. Ô tio, meu nome é Força Livre, tio. Já tenho 16 anos e eu já faço esse negocinho aí. Eu uso trago alguns entorpecentes e escuto rock and roll. Força Livre, há 16 anos, derretendo a cera das orelhas da concorrência. O verão Carway continua. Aproveite as ofertas com fator. Muito bem. O máximo para o seu bolso. E compre crédito atitude de 80.990. Começou o Força Livre. 70.990. É um desconto. É, irmão, aí como diz o Digão e o café tá aqui. Com opções de taxa É, Capitão América, sim, Capitão América. Black Capitão América. É pra combinar com a barba preta. Saúde. No trânsito, dê sentido à vida. Tá um barato legal esse café. Ó, esse fim de semana. Se liga. Encontrar os amigos e curtir um belo passeio pela Serra Gaúcha. A festa rola solta no Parque da FenaChamp. Vai ter pista de borrachão liberada e muito rock and roll. Animação de Evandro Rogério. Apoio Prefeitura Municipal. Anote na sua agenda e convide os amigos. É isso, Ligo. Seu automotivo e entrada com bebidas alcoólicas. Evento beneficente aos bombeiros voluntários. Ô tio, minha mãe. MotoChamp em Garibaldi. Dia 15 de fevereiro no Parque da FenaChamp. Maiores informações, 549. Esse fim de semana. 93201. Vamos, eu vou. 99112-8306. Participe. Participe em Cotimoto, então, em Garibaldi, no Parque da FenaChamp. 192, uma empresa jovem, dinâmica, em constante evolução. Aí, o Thiago, o programa mais ouvido na fábrica de linguiça. Verdade. Tamo junto aí, Thiago. E máquinas pesadas em geral. Balanceamento e geometria digital. E café. Os melhores produtos com a mais alta qualidade. Às vezes dá bom. E atendimento diferenciado. Às vezes não tanto. Hoje tá bom. Não vamos queixar. Sábado, derreter pistões na MotoChamp, hein? Tamo junto aí, Paulo. Te puxa. Daí, Edile, como é que tá? Beleza? Tiago Rodas, concerto, geometria, balanceamento. Vamos lá que tá começando o Força Livre, meu! Vamos ver quantos graus tá esse trem aqui. 24! 23 agora. Tá caindo, tá despencando. Ah, onde é que eu tenho que botar aqui? Aqui, ó, tem que botar a temperatura, então são 23. Beleza. Só vai agora. Vamos derreter, né, seu Paulo Pisoni? Bora! A internet cai lá em Garibaldi, mas o pneu vai queimar, não quero nem saber. É nóis. Viola toca as vinhetas antigas o tempo todo. Ó, a Edile pediu tocar Cascabeletes. Toca. Já vou deixar aqui, Edile. Tá na mão. O pedido tá salvo já. Daí, Digão, 12. Daí, Janete Serrano, beleza? Ó, o sábado bandido aí, ó. Durante a tarde, o borrachão vai comer solto com V8 e 6 cilindros. Vai ter bar, food trucks, loja oficial do HB8, carros antigos. Entrada Gargarejo. Doações espontâneas de alimento não perecível serão destinadas para entidades. Tem horas que o café dá uma virada, hein? Se liga! Se liga! De bebidas, venda de rifas e som automotivo. Quando? Do parque. Apoio Prefeitura Municipal. Quando? Realização. Não falou mais. De Garibaldi. Porque quem tem limites é município. Quem tem limites é município, não é nosso caso, nós não temos limites. Tudo perdido na Paçoquinha, sábado bandido, dia 7 de março. Anota aí na tua agenda, esse final de semana então vai ter... Ó, o Digão, lá em Flores da Cunha tem a cobra cega net, lá não cai, se cai, ela vai de arrasto, né? Show, lembrou, né, mano? É, não é fácil, Digão. Manda abraço pra mulher da cobra cega net lá. Tamo junto. Bora então. Curte e compartilha o vídeo aí, já sabe, entra lá no YouTube, programa Força Livre, tem os vídeos de todas as semanas aí, as aberturas, as primeiras meia hora do programa estão lá. Tem também lá um monte de vídeo legal de carro, moto, eu pescando, andando de moto, enlouquecendo. Não
pode. Não é pra falar. Só uma coisa fina, só coisa certinha, tudo dentro do normal. Os piores a gente não põe lá, porque senão dá merda. Faz parte, cara. Coisas da net. O que eu ia falar mais? Ah, tá. Pra quem não conhece, o programa tem 16 anos. Vamos de novo. Há 16 anos, tirando a paz da concorrência, o Força Livre, toda noite de quinta, das 8 à meia-noite. Entra no site pra você que não é da região aqui na Serra Gaúcha. Entra lá no www.radioforçalivre.com.br e você vai ouvir o Força Livre lá. Ouve. Ô tio, meu nome é Força Livre, tio. Já tem 16 anos e eu já faço uns negocinhos aí. Eu uso trago alguns entorpecentes e escuto rock and roll. Eita! Esse menino do Força Livre. Vou deixar claro que não tem a minha participação. Isso aí é um amigo nosso que faz. Não vou falar quem é. Abraço, Digão. Meu irmão, não é fácil. Aí, ó, antigos de Veranópolis, então, já bota na tua agenda aí, ó. É sábado bandido, dia 7 de março e dia 8 de março tem o nono encontro de carros antigos em Veranópolis. Todo mundo convidado, cara. Te puxa aí. E se estragar o computador, já sabe, compre. Fala com o Guga. A iComp oferece produtos e serviços de qualidade. Trabalhamos com vendas e ele resolve mesmo. Hoje mesmo precisei da iComp, liguei lá. Joinha. Tá tudo funcionando. Graças a Deus. Cara, cara se puxa, velho. Fala com o Guga que ele resolve. Fizeram uma live no meu computador lá. Direto e resolveram o problema, tá funcionando normal. Que loucura, mano, é quando o computador buga. Dá uma bugadinha lá, tu já entra em desespero. Meu! Bugar computador na quinta-feira? Não, velho, eu tenho programa. Aí, né? Galera da iComp dá jeito. E aí, Jader Cover, beleza? Aqui não muita beleza, gente, mas é simpatia mesmo. Mas vamos indo. Vamos, meu! Tá quase. Está quase. Já ligou? Ah, deixa eu ver lá como é que tá a internet. Vamos conferir? Uma empresa focada no processo de recrutamento e seleção, atendendo a empresas de diversos segmentos. Certificado digital, Tomás e contabilidade, focado em tá funcionando. Ah, o cara tem que conferir, né, mano? Folha de pagamento, Tomás e condomínio imóveis. Vai que dá algum nheque lá. A gente tem que tomar cuidado. Eu sempre tô aqui, ó, eu anuncio na live pra galera, vamos lá, abre o site, pá, vamos ali e tal. E aí, de repente, eu não me ligo. Pô, eu não olhei lá se tá rodando. Quero café, diz o Digão. Toma aí, Digão. Vai. Pega aí, ó. O trem já partiu. Aí, Suligo. Aí, ó. Pinto estoque. Manda um abraço pra tudo e pra Rosinha. Tamo junto. Aí, Luiz Carlos Fontana, beleza? Pinto estoque 13 anos. 22 de março em Pinto Bandeira. Se chover, o evento vai ser transferido. Patrocínio Serra Shop. Realização Malvinas Rock. Rota 446, Motorcycle Bar. Prepara o matemático dos motociclistas com chopp gelado. Lanches e petiscos. Vamos começar então? E uma visão privilegiada na subida da serra. O Rota 446 Motorcycle Bar é parada obrigatória e ponto de encontro de motoclubes e motogrupos. Turistas e motociclistas que viajam pela Serra Gaúcha. Aberto sexta das 18 às 21 horas e sábado e domingo das 9 às 21 horas. Tá aí, Cícero, beleza? 446, quilômetro 13, na subida da Serra entre São Benedito e Carlos Barbosa. Um abraço pro Igor, que também deve estar assistindo lá em... Onde é que ele tá mesmo? Sonora Corretora de Seguros. É São Borja, agora lembrei. Foi? Sabe porque tem uma cama elástica no Polo Norte que alguém esqueceu. Olha o Digão, já?
Daí Alonso mandando bala, levando, toca um Offspring. Mando sim. Ô, a Sonora fez o seguro do meu carro e da minha moto. Pronto, falei, falo mais nada. Tá pensando em trocar teu seguro, fala com o cara que é, ó, de verdade. Bora! Atenção pelos poderes do café. Boa noite, Bento Gonçalves, Flores da Cunha, Garibaldi, Serra Gaúcha, Vale do Taquari, Rio Grande do Sul, Brasil. Sejam todos bem-vindos ao Força Livre, o programa de rádio mais ouvido na Serra Gaúcha e na internet, líder absoluto em audiência nesse horário. A partir de agora, pare tudo que você está fazendo, estacione o carro, desligue as máquinas, prepare-se. Eu sou Evandro Rogério e você ouve Força Livre, o programa que abre oficialmente o seu final de semana. Hoje é quinta-feira, 13 de fevereiro, Dia Internacional do Churrasco, com a galera curtindo Força Livre. Agora são 8 horas e 10 minutos, 23 graus da Serra Gaúcha. Eu vou com você tocando as melhores músicas até meia-noite. E pra você que vai viajar, lembre-se, tire o pé à mão do acelerador e aumente o volume do rádio. O telefone é o 5434554530. Mensagem de texto e WhatsApp aí pro 549-9974-2061. Deixa sua mensagem e seu pedido, veja os vídeos, fotos, reportagens no site do Força Livre. Acesse www.radioforçalivre.com.br. Como sempre, hoje à noite teremos as clássicas do bom e velho rock and roll desfilando pra você. E tudo começa com o Ligante Anfetamínico, galera de Caxias do Sul. O nome do som é Marca Diabo. Vamos! Sou o esqueleto da banda Ligante Anfetamínico e a nossa música toca aqui no Força Livre. Aí o esqueleto! Agora vai! Adidas! Eu quero é café! Leves! Ah, perdi lá o recado do Magrão que pediu... isso acontece nas Casas Bahia aí, ó. O Cícero mandou avisar que era de São Borja. Isso aí. Acho que a sua net tá oscilando. Não, aqui tá legal, velho. Ralph Lauren. Tá funcionando o que eu tô assistindo aqui, mano. Ó. Ó, tô vendo aí, ó. Viste? Ó, eu tô me vendo ali. Marca Diabo! Viu? Primeiro eu faço... E depois sai no vídeo lá, quer ver? Atenção! 1, 2, 3 e... Aí, ó. Viu? Demora, mas sai. Então tá funcionando. Dentro quem nunca está. Oh! Mas ela não trava onde tá um pouco lento. Bora lá pra Garibaldi, máquina louca, quero uma festa! Ai, Alan, tá funcionando a internet, mano! A quinta-feira também tá dando pra ouvir legal, viu aí, ó? O Alan tá mandando aí que tá bala. Mas ela não trava e onde tá um pouco lento sente logo. É verdade, não trava não, velho. Opa, tudo bom, guri? E aí, Guilherme? O quê? Abraço aí pra Marga Cassinelli, Alan 11, Fábio Marim, Janete Serrano, Ana Lúcia Dornelles, Diego Suligo, Roberto Quies,
Galera que tá curtindo Força Livre. Bebida e rock. Quero uma festa. Garotas malucas. Tá funcionando bem, Manolo. Tô cuidando. Ah, olha ali, ó. Eu olho, tá beleza. Tá filé, que nem diz o Alan. Tá filé. Que? Desce mais uma. A vida é uma só. Pessoal do WhatsApp, dá um tempo aí, daqui a pouco eu chego lá. Bora. É o Força Livre aqui na Rainha FM 90.9. Pra você que não é daqui, acessa www.radioforçalivre.com.br. Clica no cantinho direito. Pá, já era. Olha lá, ó, acabei de fazer isso aqui, ó. E deu lá. Você viu? Ah, quero uma festa. Garotas malucas. Bebida e rock. Tá ligado? Bora, pra quem tá afim de ver o vídeo ao vivo depois aqui, ele fica salvo aqui no Face ou no canal do YouTube do Força Livre. Procura aí, programa Força Livre no YouTube, tá lá, tem todos eles. Tem motos, carros, eu não vou falar o que tem lá, mas tem um monte de coisa, assiste lá que você vai ver. Não é pra falar que tem eu queimando pneu de carro, de moto, não é pra falar que tem eu pescando, pegando peixe grande. Não é pra falar. Tem também as aberturas do programa, tem um monte de coisa legal lá. Chega lá que tá bala, pula. Pode crer, mano, é nóis. Aí, Alan, tamo junto. Ó, o Paulo Pisoni, máquina louca, banda foda. Ô, eu quero uma festa. Gente maluca. Bebida e rock. Daí, Alexandre Barbieri, beleza? Máquina louca, quero uma festa. Agora a gente vai para Porto Alegre, os Horácios, o nome do som é Bordel Royal. Quem nunca foi no Bordel Royal? Ah, eu não conheço, já ouvi falar. Daí, Maria Araújo, beleza? Ricardo Cavagnoli, beleza? Tá pedindo pra ouvir um Kiss? Vamos tocar assim, maninho. Se puder, manda o som do Kiss pra Rafa, grande abraço, Evandro, e que a força continue livre, beleza? Aí, ó. Eita! No Bordel Royal! Por cenzinho fazia o escambau! No Bordel Royal! Aí, Rodrigo Ramos, Jundiaí, tamo junto! Aí, Gustavo Casagranda! Manda um Motley Crue em Goiás pra não chover! Oh, quero voltar. Já! Ah, meu! Tu tá aí faz uns dias e já quer voltar, velho? Socate! Olha! Safadinha! Ela trabalhava no Motel Royal! Por 100 reais fazia o escambau. Mas ela trabalhava no Motel Royal. Acessórios, os Horácios e o Bordel Royal. Agora a gente vai a Farroupilha, banda PLs, nada.
Foi! Ah, dá pra meter, né? Então vai lá. Essa só aqui no Força Livre. Vai! Tira o pé do chão! Parece aquelas... Daí, David Marques, manda um abraço pros guerreiros do rock de Cafeara, Paraná. Cafeara! Ô, Cafeara, mano! Quero ir na tua cidade, louco! Adoro café! É eu e o velho aquele que tá lá na fila do NPS. Quero café! Aí, galera de Cafeara, olha aí, ó. Uhul! Esse aqui é homenagem à galera de Cafeara, no Paraná. Cafeara no Paraná, maluco! Parabéns aí, guerreiros do rock! Tamo junto! Vou tomar um gole pra vocês. Eu acho que o café... às vezes é ruim, às vezes é pior. Eu tenho, não. Tá bom, eu que tô... Deixa eu ver. Não, hoje tá naquele dia que não é tão bom. Daqui a pouco fica bom, né? Fica tranquilo. É só os primeiros goles que fica esquisito. Nada, agora eu não tenho nada. É eu logo depois do final do mês, agora eu não tenho nada. Tamo junto aí, ô David Marques, galera lá do Paraná. Ah, beleza, Manolo, ó, já te mandei o pedido de amizade agora, só de brabo, vamos lá. Tem que ter amigo que gosta de café, imagina um cara que mora em Cafeara, no Paraná, cara. Que beleza. Vamos todo mundo fazer uma excursão pra Cafeara, no Paraná. Deve ter café, né? Ou não, quando o cara dizer, não, mano, nada a ver, não tem café. Ai, graxa. Nada. Olha aqui, ó, o que nós vamos fazer agora. BLs com nada. Agora a gente vai pra vacaria com Cana 15 o pulverizador. Aí, Marcos Pazini, a galera do Garibaldi. Gosta de avião, né? Então vai. Eu tenho explicação dessa situação. Foi! Negócio é encher o melão. Negócio é encher o melão. Essa só aqui no Força Livre. Negócio é encher o melão. Agora vem, ó. Eu jogo pedra em avião. O Marcos Pazini também. Galera do aeromodelismo de Garibaldi, não joga pedra no avião. Eu jogo pedra em avião. Eu jogo pedra em avião. Pulverizador. Aí o Davi, como é que é? O David Marques mandou, ó, café e arara. Porra! Duas coisas que eu curto, mano. As araras são bala, velho. Melhor ainda tu olhar pra uma planta e ter uma arara tomando café. Aí fechou todas. Tamo dentro. Vamos lá pra tua terra, maluco. Ué! Negócio é encher o melão. Vai lá tomar café, olha as araras. E vamos encher o melão. Negócio é encher o melão. Eu jogo pedra em avião. Quem não joga, né? Os caras jogando pedra em avião agora. Se a moda pega.
Pensa se a moda pega. Eu jogo pedra em avião supersônico. Banda de vacaria, Canaquins e o pulverizador. Bora, véi! Faz esse vídeo bombar aí no Paraná, meu, bora! Galera do Paraná curte café. E o que mais que ele falou lá? Arara? Arara. Pensa, café e arara. Jesus, ó. Eu já me veio na cabeça a cena da arara voando, eu sentado de boa assim, ó. Quer ver? Aqui assim. E aí eu digo, agora era a hora de tomar um café. Arara! Vem! E a arara vem voando, pousa no braço com a xícara de café, tu pega e... Vai, arara! Olha a viagem, louco! Ei! Eu jogo pedra em avião, Canaquins e o pulverizador no Força Livre. Bora pra Caxias do Sul, o nome da banda é Donis Primata. A maior e melhor história erótica do mundo inteiro que você já ouviu na vida. Ouve essa aqui, ó. Aí, Doninho, conta. Essa só aqui. Olha a batida, velho, ó. É uma sonzeira, mano. Doninho bate punheta no banheiro. Ó, deu tempo de eu me enxergar sentado pedindo café para Arara. Que bala! Tudo louco! Daí, Cícero! Se tiver no repertório, não deu pra ver o que tu queria, mas deve ter no repertório, mano. O Davi Marques mandou a cidade se chama Cafeara por ter muito café e arara. Ó! Cafeara! Que bala! Tudo bem, velho! Vão lá ver as pipas e tomar café. Asa! Cafeara, mano. Café e arara. Olha que bala. Aqui teria umas cidades que teriam que ter os nomes mais ou menos assim. Tipo Marau. Melhor não falar nada. Não vou falar nada. Não sei de nada. É longe daqui, não vi nada. O Doninho da sua namorada. Que o outro falou que eu não vi. E chegou mais aqui no olho da rock and roll. Se puder, manda um som do Kiss. Mando. Bate punheta no banheiro. O cara toca os eles só imagem. Boa pedida, vai tocar sim, Cícero. Os eles só imagem, cara. Tenho aqui, gosto do som. Os eles só imagem. Oi, Cícero. Vai tocar, Cícero. Chama nós. Histórias eróticas no banheiro. O Doninho, o que ele faz? Bate punheta no banheiro. Donis Primata, a melhor história erótica do mundo inteiro. Para encerrar esse bloco, a gente vai a Veranópolis. Alquimia, Acordo com o Sol. Agora eu vou falar de amor. Ô, Luiz Carlos Fontana, Amaral é show. Cara, volta e meia dá uns estouros assim. Flores deu um estouro um tempo atrás também. Eu vou dar um conselho de amigo. Faz a merda, mas não filma. Eu não falei nada. Esquece. Rapaz, eu não sei de nada. Eu vou falar de agora.
olha a paixão. Baita som, né, cara? O David Marques manda um Garotos Podres. Claro que sim, velho. Vamos tocar ali pra galera. Já vou deixar solto aqui pra ti, ó. Tá ligado, né, meu? Que acaba a primeira meia hora do Força Livre aqui no Face. Mas a galera aí do Paraná pode continuar curtindo o Força Livre. Acessa www.radioforçalivre.com.br. Cantinho direito, bem, clica lá. Até meia-noite ao vivo. A Rádio Web é 24 horas de rock direto. Não tem lado B, lado C, música chata, música medonha. É só música boa. Te liga. 16 anos tocando terror aqui, tirando a paz da concorrência. É, Digão. Assim, ó. Força Livre, há 16 anos, derretendo a cera das orelhas da concorrência. É, nós tiramos a cera das orelhas do povo, é nóis. Se não tirar a cera, na boa vai a tapa, mas a tapa de rock. Vai findar, vai acabar, estamos na finaleira. Você ouve Força Livre com Evandro Rogério. It's me! Mário! Ah, não! Daí, Miriam Oliveira, beleza? Chegando na finaleira, mas seja bem-vinda, tamo aí. Então é o seguinte, ó, vamos lá. Força Livre toda quinta-feira, das 8 à meia-noite, aqui em Bento Gonçalves, do Rio Grande do Sul, pela Rainha FM 90.9 e pela Rádio Web, que é 24 horas direto de rádio, de som, de rock, todos os dias. No tocante ao rock é todos os dias. Então acessa aí www.radioforçalivre.com.br, clica no cantinho direito e tá ouvindo. Quer ver uma coisa? Deixa eu ver como é que tá aqui, ó. Vamos fazer a mão ao vivo aqui, ó. Vou baixar e tirar esse aqui. Aí, ó. Na web tá tocando, não sei se dá pra ouvir aí. Ó, na web tá acabando a música, ainda não acabou. Fim de semana, todo mundo convidado para Garibaldi, tem encontro de motos. Bora! Te puxa, vamos para Garibaldi, eu vou. Espero todo mundo lá. Ah, o que eu ia falar que não era mentira? Esse vídeo vai ficar salvo aqui no Face, vai ficar salvo no canal do YouTube do Força Livre. Procura aí, Programa Força Livre no YouTube, tem lá o nosso canal com todos os vídeos, carros, motos, eventos, pescaria, queima de pneu de carro, queima de pneu de moto, queima de peixe na pescaria. Não, lá não queima peixe. O que mais que eu tenho que falar? É isso, entra lá e tá. A gente faz essa primeira meia hora aqui. Tem um amigo teu que tem a banda? Ah, tem! Então tu manda pra mim o som da banda pelo e-mail contato@programaforçalivre.com.br. Se for rock e se for bom, roda aqui no primeiro bloco do Força Livre pra você. Falando em primeiro bloco, a gente vai falar o seguinte, ó. Eu não vou poder tocar aqui no Face, mas o primeiro bloco do Força Livre agora tem Janis Joplin, me and Bob McGee, Billy Joel com A Matter of Trust, Grande Arces com Please I Want You, ZZ Top com Got Me Under Pressure, Ted Nugent com Stranglehold. Isso é o primeiro bloco que você não vai poder assistir aqui pelo Facebook porque dá totó. O Face, então a gente evita isso. Beleza? Então vou sair fora do Face. O ao vivo fica aqui no Face, fica ao vivo lá no YouTube do Força Livre. Você pode assistir de novo. E o rádio você liga aí pra quem é aqui da região, Rainha FM 90.9. Pra quem não é da região, www.radioforcalivre.com.br. Cantinho direito, tá ouvindo, não precisa baixar nada, não precisa fazer nada. É só clicar lá e tá ouvindo, beleza? Tô indo ali. Show? Segue o Força Livre. Bem, vamos continuar até a meia-noite tocando só sonzeira. Puxa, pega a tua aí, vamos logo.